Justo e bom, e por isso eu posso me orgulhar. Beata Maria, sei que é mais puro o meu dom do que a plebe fraca e vulgar. Me diga, Maria, por que eu a vi dançar? Por que seu olhar me incendiou? Sinto, eu vejo os seus cabelos a brilhar. Foi essa chama que me abrasou. Qual fogo do inferno, qual fogo arde em mim? Desejo eterno do mal eu estou bem. Não é a mim a quem culpar, foi a cigana bruxa a me enfeitiçar. Não é assim que afinal Deus fez o homem bem mais fraco do que o mal. Me salve, Maria, não deixe que ela lance mão no mal que me consome em seu ardor. Destrua, Esmeralda, que ela queime minha aflição, ou seja meu, só meu, o seu amor. Ministro Frollo, a senhora fugiu? Como? Ela não está na catedral. Como assim? Saia, seu idiota! Eu vou achá-la, nem que eu taque fogo em Paris. Cigana do inferno, você vai escolher meu beijo tão terno ou no inferno a piedade dela, piedade de mim, minha senhora.